Olá pessoal, tudo bem? Sou Henrique do CEDOM, Centro de Documentação e Memória de Guarujá. Quero mostrar aqui para vocês a nossa mais nova aquisição para fazer parte do nosso conjunto de maquetes. Trata-se da nossa Maria Fumaça, que está ali em exposição na Avenida Leomil. Nós conseguimos essa réplica dessa locomotiva, que ela é do século XIX, foi fabricada em 1891. Né? Essa que está aí na nossa cidade, no pavilhão, e ela servia para fazer o transporte, que eu vou mostrar daqui a pouco para vocês, o filme saía lá do Itapema, da barca do Itapema, e vinha até aqui no centro do Guarujá. Primeiro na praia e depois aqui na Leomil. A estação mudou de lugar. Então vamos lá, vou mostrar aqui mais em detalhes agora. Nós tínhamos a locomotiva, que funcionava a carvão, que já vinha logo atrás aqui. Depois nós tínhamos dois vagões, primeira classe e segunda classe. E por último, o vagonete de cargas, né? E às vezes essas composições mudavam, às vezes eram transportados somente cargas, às vezes somente passageiros. Então tinha uma variação. E agora eu vou mostrar para vocês, antes de ir para o filme antigo, a nossa primeira estação, que nós também temos a maquete da nossa primeira estação. Essa maquete é a da nossa primeira estação, que ficava aqui na praia, Petrópolis, com a Marechal Deodoro. Onde hoje passa a ciclovia? Entre a ciclovia e os quiosques que tem ali, tá bom? É exatamente ali que parava o trem, né? Quase em frente ao Grande Hotel, que ficava na quadra entre a Petrópolis e a Nami Jafé, correto? Vamos lá. Essa estação ela ficou funcionando no Guarujá até 1935, tá? Fizeram uma nova na mesma rua Petrópolis, só que na Avenida Leomil, que também ficou funcionando até quando o trem deixou de trabalhar no Guarujá, que foi em 1956. E de 56 até 1980, aquela antiga estação abrigou vários serviços públicos e depois ela foi demolida logo no início da década de 80. Tá? Agora nós vamos chamar um drone da época, lá, drone histórico, vamos dar uma voltinha por cima da estação. Como a praia é o que procuramos, sendo a ilha de Guarujá muito grande, este trenzinho se incumbirá de nos levar ao ponto ansiosamente desejado. Como em qualquer recanto do Brasil, a terra é boa e dadivosa e nela se plantando tudo dá, Guarujá também nos apresenta um exemplo de sua exuberante natureza. Quilômetros e quilômetros de áreas cultivadas são cortadas pelo trem elétrico, utilizado também no transporte dessa riqueza. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo do CEDOM, contando um pouco mais da história do Guarujá. E para quem gosta de história do Guarujá e de ferrovia, nós acabamos de publicar esse livro aqui, A História de Guarujá, Fase Urbana 1890-1956. E nós temos um capítulo aqui, são 352 páginas, mas nós temos 40 páginas só contando a história da nossa ferrovia, gente, ó. Tem imagens, tem os mapas, tá muito, muito legal para quem gosta, é claro, de história e de ferrovia. Super recomendo A História do Guarujá, volume 1. Beleza? Até o próximo vídeo. Apoio Cultural, Livraria e-books Guarujá. Já está à venda o livro A História de Guarujá.